aí coloquei agora o desidratador. Em seguida, venho com o primer. Esse é o Extra Bond da GC. Passei e vou fazer agora a camadinha do gel base. Esse é o gelzinho base da Tonis. Faço bem direitinho, numa lateral, na outra, encosto quase chegando próximo da cutícula. Mas eu não encosto, tá, nela. Coloco pra secar 30 segundos e venho com essa fibra tramada. É uma fibrinha tramada. Tiro só um pedacinho, coloco um pouquinho do gel. Como vocês podem ver, pincelo aí. Em seguida eu venho, tiro o pedacinho. Olha, e agora eu vou colar em cima da unha. Daquele cantinho que ficou quebrado, ajusto com o pincelzinho para ele ficar todo encharcadinho e chegar transparente, para não ficar mostrando as marcações dessa fibra. Acerto bem direitinho com a pontinha da tesoura para poder a fibra ficar toda úmida e assim consertei. Prático, né?